Lorong Kemanek, Lorong Solok, Baitho Toto, Rang Kemanek Lalehanian, Habibanita, Ori Haliburita ia tempo idane. Atu unsa ma kita reflete hamutu, furak no Kemanek merau maknian, nebenak suling husil lehan tu merai, Ori Haberan merau maknine domin Baitho Toto. Malu sira, atu reflete di dia kode habura zita nevira espiritual da saraninian, ililiu unsamak, ao cara convidita boa cira, fosse Ronanain, Gemen TV, no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Cata temática nebe, convidita boa cira, tu reflete hamoto com hau, mac, impacto familiar e funções, família, creda no Estado, bamores, família nia e a mundo global idane. Maluxire, tarei a obra criador na Maromagnia, na Reis Gênesis, Liliu Eclesiástico, capítulo 17, nebe colhe com a criação Ema, no caran como ok nebe na Maromag, haraik be ita Ema, cata responsabilidade ou corresponsabilidade, co-partner Maromagnia e a moris sociedade da Nian, moris família Nian, moris creda Nian e a mundo o Hinloron. Maluxira e terei cataga impacto familiar no CNAR, família Nian, ne insubstituível. Catag label substitui o Emacelo ou instituições iranebedeit. Maibe, ninha primacia de responsabilidade, impacto CNAR inanaman siranian, o insa macatu. Halau serviço no dia, coopera com o Estado, com a creda, com as instituições, com todo, com o dia a dia, moris família nian, e liliu, o insama, bele cria, ambiente irambe favorável, para crescimento, o ansiranian. De unir maluxira, e cata tempo, no fatin, moris emanian, indeterminável. E também há cada ouvinte aba nia neba, vai em rua e latene, balos ira nebe. Nebe e também há indeterminações de lugares, de espaços, convida ita a tu unsama bele moris de dia, knar. Ida nebe a tu bele hadia moris umalara nian, e liliu preparativos para o futuro ira nebe, dia cliu, do que ida ouvin nebe ita moris da tambane. Tambane? Maluxira, nem impacto familiar, função família, creda no Estado Nian, uluk nanain, identificação, ba ita ninia, lalauk moris, hanesan família ida, hanesan sociedade ida, hanesan ema fiernain, hosi religião nebede it, maybe ita buka atu identifica, buat ida ida, tu irne lalauk, tu irne fatin. Também, cata hau convida na nama sira a tal identificação. Harela lauk itabos ni wan sira. Labark ni ni potência sira nebe. Ni inclinação makida nebe. La osaruka ba escola, escola tamba escola de itlai. Maibe escola e amos apoio moral, espiritual, continuidade hau ho sina naman to'o ba labar sira lau ba escola, fila falimai e mori sociedade nebe saudável. Cata hahu osi escola. Também, cata itatene, lavar e sira lembrar uma carai, capacidade, inteligência, nebe, cliente tebes, mas vi um salos, mas ita atuaburas, capacidade intelectual, e princípios, valores morais, nebe, inanaman pura ela, e lavar que nem an rasi. Consciência, nebe, cata desde nem mores mai, nem requeras, cata sai de los mita halo. Cata idanema importantíssimo identificação uan sira ididaknian tu ir sira nia capacidades sira nia habilidades no sira nia dons nebe nemeromak harai kedas basira a foi em hosi parte selo gitare parte função educativa nian inanama nia knar idanebe importantíssimo ba educação uan sira nian ato e continuidade educação idanebe pro dia e ir a nebe cata melhor para o futuro abam bairuanian, precisamos cooperação ou se igreja
ou se a sociedade toma, ou se instituições, ou se Estado, ato, foi de nebedia que liu, ba abam beiruanian. Cata foi de nebedia que liu, e te precisa, sacrifica, projeto cirarbalo, ou de raçai, qualidade, educação, ba uan siranian, e ha mundo em loronian, nebe prepara, timor ira ba abam beirua, nebe sólido liutan, fura que liutan, produtivo, redentivo, não é huri halduni, timor ne sai fura que vai beber, não sai que mane que vai beber. E terei os funções de selo como comunicação. Comunicação é importantíssima. O ensame inanama hala comunicação com o ansira aprende os inanama, huri hala comunicação de nebe amigável, comunicação de pacífica, comunicação de nebe cataclore espírito, dominian, compreensão, admiração, cosi inan aman ba wansira, wansira ba inan aman. Tamane, kataka wansira, os aprende lhe fuande, mas be hahalo, comportamento, sasin, o testemunha cosi inan aman, no sociedade ne, importante te tebes. Tamane, me tenen educação ne, forma no educa, fo forma ida ba ema ida. Liu seida, liu hosi, educação nida neve adequada, educação nida neve qualificada, educação nida pacífica, ati duca timori da neve pacífico, ba aban bairua. Hafoin, tirmai tare, conaba socialização nian, ou socializadora, comunidade socializadora, família iranbe social. Katakna kloke ba ema ototu. La iha distinção relacional. Ema kia ka, riku ka, politiko ka la politiko, nia mateneka la mateneka, ferika katuas, ne la kunyese espaço. Kata espaço iran be sociável ne, lori la barik ne, sai sensível liutan, ba ema seluk ne realidade. Por exemplo, quando estarei em mídia, mídia será forçada, animal, será vulnerável, tebes. O ensame que não ama sensibiliza, labare que nem fuan, ato sente, ho ema ser nebe la ia. Por exemplo, dili o ansira, liliu, ema ser nebe moris diak, han soe arbiru, estraga tun, estraga sai. Momento ser ne, precisa, educa na forma o ansira, nebe, catu que. Programa Sira Televisiva ou Rádio Nian, saímos formação, educação Nian, Liliu, ato sensibiliza, socializa e tenha atitude e também meramente individualismo, crucial, tebes e tenha rain, tu haré, reconhecemos que no Mukit Sira Nimores. Neduni, Malu Sira, Katak, e da socialização ou vida social né, importante até tebes. Lá os ida turi andar leten, ida turi andar claran, ida turi uma satis lá. Mas bem, socialização né, cato respeito, espírito social, a cua que é meu toto, e a fato não é deit, não é moris ba. Foi tu irmã, aspecto ida selo, impacto ida selo, mas cato cooperação. Cooperação no cuidado. Cooperação no cuidado, ou se inanama ansira, katak inanama precisa sair primeiros cooperadores. Coopera de dia, nem de cuidado de dia, e minha cooperação entre inanama, inanama na escola, inanama na sociedade, inanama no Estado, no governo, inanama na igreja, inanama na instituições, nebe, katak, halauknar e a Timor-Leste. E ao mesmo tempo, cooperação né sensível tebes cata cooperação né pelouri ita batama dalando los cooperação né a troca uma identidade los que cooperação né tamba recuso em mundo nian ou tamba mamon ou tamba osan nebe ha troca mosa uma identidade anesan sarani anesan me fiernain por tamba fale religião selo ou ba fale secte passa secte ha bokur ita isin mai be ita halai husin ta responsabilidade ita ni fieran semestrani nebe ni integridade responsabilidade moral espiritual a foi hosi parte selu kata cuidado ne importante te tebes precisa iha cautela consciência ida nebe mak ina nam bel halo
ida nebemek ina naman husi kuan sirathalo, ida nebemek kuan sirathalo participação precisa ia guideline ida ou linha de guia ida atorenta kuan sira nia lalauk lor loron nia. Foi essa parte selo que tarei cata que a função ina naman nia ia era globalização ne belori impacto bot para desenvolvimento família nia. E tare kata que parte afetividade nia. Afetividade né importante tebes, mas bem morisira be atudia, ou inira ina naman controla emoções wan ser nia, educa to respeita nia ana nesan feto, a nesan mane lalos. Foi tare hosi parte econômica, parte reprodutiva, parte normativa, kata emancipação emania importante. Mas bem, o ensalos, mas a te educa na forma, la barisira, rola parte, o de compreende de dia, la lauk e de dacnian, morisia, rai, o in loronian, neve, quando falta controlo, cosi inanaman siranian, vele lori la barisira, mono, iha, dalan clot, eha na cucum laran, itare tecnologia, pornografia, neve ucum hela, mídia social Timor-Leste, ou estraga música nos princípios e valores morais nessa Timor-Leste. Malucira, ao reencatar o sharing e tua nebe ao halho itabotira, bele sai nessa, tudo unida vai itabotira ou de habiban, for atenção, educação, formação, o ansirania. Vai itabotira atenção, até obrigada, o família. Uma fonte vital para a existência da nação iraniana, crédito iraniano, povo iraniano no universo Tomac.